Pessoal, tudo bom? Boa noite. Veja só, aqui nós estamos com um Prisma 2012. O carro já rodou 125 mil quilômetros. Eu tô com um probleminha que eu percebi há poucos dias, que ao passar da marcha, soltando a embreagem, ele faz um barulho, principalmente da segunda para terceira. Então eu vou mostrar aqui para vocês, para que para que alguém possa me ajudar, alguém que já teve a experiência aí. E só um instante, vamos lá. Vamos dar saída aqui. Ó, esse barulho, ó, tá vendo? Da primeira para a segunda. A terceira não fez o barulho. A quarta eu vou reduzir aqui, ó, para começar do zero. Vou começar aqui da primeira novamente, ó. Olha só esse barulho, esse solavanco, vamos dizer assim, né, no popular. Aí alguém que puder ajudar, alguém que já tenha a experiência, que já passou por isso, como um veículo Prisma, Corsa, aceito aí qualquer ideia, viu? Valeu, obrigado.